Sejam bem-vindos ao canal. O assunto de hoje é sobre Reino dos legumes Legumes com a letra Abobrinha A abobrinha, cientificamente conhecida como cucúrbita pepo, é uma planta pertencente à família das cucurbitáceas, que inclui outras espécies vegetais como abóbora, melancia e pepino. É uma planta originária das Américas, especificamente da região mesoamericana, onde era cultivada por povos indígenas há milhares de anos. Atualmente, é cultivada em diversas partes do mundo, especialmente em climas temperados e subtropicais. A abobrinha é uma planta anual que produz frutos comestíveis, conhecidos como abobrinhas ou courgettes, dependendo da região. Esses frutos têm formato alongado ou arredondado com casca geralmente verde, embora existam variedades de casca amarela ou até rajadas. A polpa é firme, de cor branca ou creme, e apresenta sementes pequenas e macias. Culturalmente, a abobrinha é um vegetal bastante versátil na culinária, sendo utilizada em uma variedade de pratos. Ela pode ser consumida crua em saladas, grelhada, refogada, assada, recheada, em sopas, cremes, entre outros preparos. Seu sabor é suave e levemente adocicado, o que a torna uma excelente opção para acompanhamentos ou pratos principais. Do ponto de vista nutricional, a abobrinha é uma excelente fonte de vitaminas e minerais, como vitamina C, vitamina A, potássio e magnésio. Além disso, é baixa em calorias e rica em fibras, o que a torna uma escolha saudável para quem busca manter uma dieta equilibrada. No cultivo, a abobrinha é uma planta relativamente fácil de ser cultivada, exigindo sol pleno, solo rico em matéria orgânica e boa drenagem. Ela pode ser cultivada a partir de sementes, geralmente plantadas diretamente no solo após o período de geada, ou por meio de mudas. O manejo adequado inclui irrigação regular, controle de pragas e doenças, e podas para estimular o crescimento e a produção de frutos. Em resumo, a abobrinha é uma planta versátil, nutritiva e fácil de cultivar, que desempenha um papel importante na culinária de muitas culturas ao redor do mundo. Suas características tornam-na um alimento popular e apreciado por sua versatilidade, sabor e benefícios para a saúde. Espero que tenham gostado de conhecer sobre este legume. Comentem, dê likes e se inscrevam no canal.